Sente-se, kudasai. Senhoras e senhores, boa tarde. Dentro de instantes, daremos início ao ofício memorial. Pedimos a todos que se acomodem em seus assentos. Soredeva, tadaima yori, Brasil, Nihon Imin, 110周年記念開拓戦後者追悼法要の開始に先立ちまして主催ブラジル仏教連合百尊三号会会長岸瀬則道氏に開式の辞です。 Para iniciarmos este ofício memorial dos pioneiros imigrantes na comemoração dos 111 anos da imigração japonesa no Brasil, convidamos o presidente da Associação dos Admiradores do Buda Shakyamuni, Sr. Norimichi Kise, para as palavras de abertura.皆様、こんにちは。本日は平日もお忙しい中にもかかわらず、ようこそお参拝くださいました。ただいまより日本移民111周年記念開拓戦没者追悼法要を始めます。開会にあたりまして、一言のご挨拶といたします。セクソン3号会会長、岸則道。Senhores e senhores, boa tarde. Primeiramente, o nosso sincero agradecimento pela presença de todos, deixando seus prazeres e compromissos. Nesse momento, daremos início ao ofício memorial dos pioneiros da imigração, na comemoração das 111 anos da imigração japonesa no Brasil. Faço destas as minhas palavras de saudação e agradecimento. Norimichi Kise, presidente da Associação dos Admiradores do Buda Shakyamuni.